E ô, Mia, não é que nós terminamos antes da chuva, rapaz? Graças a Deus, hein, homem? Pô, que coisa boa, Renan. Só que tem uma coisa aí que a gente vai ter que fazer na correria antes que chove, hein, mano. É verdade, galera. As carretas estão tudo cheias, mano. Então a gente tem que levar lá pro silo, armazenar. E, mano, vamos lá levar isso aí então antes que comece a chover aí, homem. Porque tá complicado o tempo aqui, hein? Cara, só bora, mano. Vamos ver se a gente consegue descarregar isso aí correndo. Cara, as duas colheitadeiras eu vi que tá vazia, porém tem uma aqui que sobrou um pouquinho, né? Então a gente vai ter que lembrar de esvaziá-la depois, tá ligado? Só que, cara, eu acho que antes da gente esvaziar essa colheitadeira, a gente teria que buscar um calcário lá, hein, mano, antes que chove. Tem sim, mano, tem que buscar porque, galera, nossos campos vai precisar de calcário, então a gente não tem calcário, eu acho que tem bem pouco lá. Se não tem ganho, dá uma duas pá lá, então não dá pros campos que a gente tem. Então a gente vai ter que estar indo lá buscar com o Valtra e o T6, mano. É, tem um tanto até bom lá, tá ligado? Porém, aquele calcário lá serve pra deixar naquele campo lá. E o calcário que a gente trazer, já a gente coloca meio que por aqui, tá ligado? Aí fica meio que perto dos campos que a gente precisa, vai ficar bom, mano. Sim, mano, vambora então, vamos levar isso aqui lá? Sim, só que tem um problema também, Renan. A hora que a gente descarregar certinho, a gente vai ter que trocar de caçamba aqui, tá ligado? De carretinha, porque senão vai dar ruim, velho. É, mano, a outra seis não vai aguentar a puxa aí não, mano. É, vai ser meio complicado, mano. Mas, rapaziada, é isso aí, mano. Já vai deixando um likeão pra nós aí. Você curtiu o videozinho, porque hoje é busca de calcário, né, Renan? Hoje é treta. Com certeza, mano. Hoje vai ser treta, porque os trator hoje vai sofrer, galera. Porque a gente vai trazer carregado até a tampa de calcário, mano. Ô, louco, mano. Tá vendo? Eu acho que nós não trouxe tudo, não, né? Não, mano. A gente pôs bem pouquinho. Na verdade, foi metadinha só, tá ligado? Caraca, então hoje vai ser um desafio, mano. Será que vai dar certo? Não sei não, hein? É, galerinha. Rapaziada, lembrando aí também, eu quero que vocês deixem um likezinho pra nós, que é muito importante. E também, ô Estela, quero pedir desculpa pra galerinha aí que não seu vídeo nem live. Na verdade, live não teve ontem de ontem, né? Mas ontem também não teve live, ontem não teve vídeo, porque, mano... Acabou me dando uma coisinha no estômago aqui, cagão, rapaz. Caganeira. Mentira, não. É caganeira, rapaziada. O bicho tá com dor de barriga lá, ó. Foi tenso, galera. Eu não parava de ir no banheiro um segundo, então, mano. Não tava bom, não consegui gravar. Infelizmente acontece, mano. Mas hoje a gente conseguiu estar gravando aí, graças a Deus, mano. E não esquece o likezinho pra nós daquele jeito, hein? É, hoje a caganeira diminuiu um pouco, né, Renan? Hoje tá filé. É. Até antes ali tá no banheiro, né? Vamos ver até o final de tudo isso aqui, né? É, galera, então se vocês verem que teve que cortar um vídeo aí, você já sabe por que aconteceu, né? Mas simbora, mano. Vou esperar ele aqui pra não trocar a carretinha, ó. Não, mano, vamos ter que deixar então uma hashtag no final desse vídeo que já pensei, tá ligado? Hashtag caganeira? Não, que caganeira, rapaz? Não invento isso aí, não, homem. Ué, Renan Cagão? Como é que vai ser então? Como é que não, é? Tem que ser não, assim, não, pô. Não, não, não. Não vamos falar agora, é só no final do vídeo, homem. Tá muito afobado. Tá. Ver, então é isso aí, galera. A galerinha raiz, que vai assistir até o final pra saber, mano. Fica até o final aí que eu quero ver qual que vai ser a hashtag que esse homem vai falar. Hashtag, é isso aí. Tá certo. Vou esperar você parar ali pra nós trocar essa carreta, porque senão esse T6 aqui vai voar biela pra todo lado. Beleza. Eu deixei ali, deixa eu passar pro lado. Pô, minha louco, rapaziada. Olha lá, descarrega o negócio ali, desengata com a carreta descendo. Dá nada não, homem. Aqui nós é bicho doido da cabeça. E, mano, nem lembro onde a gente tem que buscar calcário, velho. Ah, tem uma mina de calcário lá pra cima no mapa. Você tá doido, tamo morto. Sim, vambora, mano. Bora lá buscar isso aí. Nossa, cara, tá sempre sendo botindo. Então deixa eu te falar uma coisa. Então a gente vai buscar o resto dos grãos ali por enquanto e depois, então. Cara, eu não sei se compensa buscar esse restante de grãos agora. Ah, deixa pra ir buscar depois, porque vai que chove. Porque a colheitadeira também, galera, ela tem lume, então não tem risco de molhar, mano, os gansos tá lá dentro. É, já o calcário a gente tem que buscar correndo, né, rapaziada? Porque se chover depois, imagina, esse trator aqui não sobe os morros não, mano. Não sobe nem ferrando. E outra coisa também é que a nossa carreta não tem cobertura, né, homem? Tem cobertura sim, deixa eu ver. Essa aqui tem. Deixa eu ver essa. O pior que tem, homem, eu tô meio doido na cabeça aqui, ó. E é preta ainda, ó. Renan tá aí loucão hoje, rapaziada. Não sei o que deu nem não, mano. Acho que é caganeira, né? É de tanto ir lá no trono lá, pai. Tá me sentindo um rei lá já, homem. Aí, vou te contar. Tá dando vontade de dormir lá dentro lá. Rei da privada, atendeu, rapaziada. Bora só acelerar, mano.
Cara, tô indo forte aqui, mano. Tô tentando ir com esse negócio aqui rapidão, tá ligado? Pra ver o que que o Nai faz, mas... Cara, até que esse T6 tá bruto, velho. Tá, eu quero ver bruto ele na que você estiver cheio. Caraca, mano. Será que vai subir, velho? Sei não, eu acho que esse T6 aqui tem 130 CV, mano. 130 ou 135. Eu tô louco pra ver meu Voltrão, mano. Até agora eu não puxei pesado mesmo, não, mano. Da hora, da hora. Hoje a gente vai descobrir, mano. E tô subindo um morro aqui, velho. Devagarzinho, mas tô, tá ligado? Também tô, mano. E tá meio pesadinho. Só a carreta aqui pro BH, mano. Bacana, mano. Bacana demais, velho. Você tá doido. E, cara, que tanto de mato que tem aqui perto dessa mina, né, mano? Olha isso. Tem que tomar cuidado não. Com as onças aí. Olha, olha esse morro da direita, esse campo aí, velho. Não é nem inclinado não, galera. Só um pouquinho só. Tá doido, rapaziada. Pra trabalhar naquilo ali de lado, não vai capotar tudo lá pra baixo. É, tem que tomar cuidado com as colheitadeiras. É isso mesmo, mano. Já estamos chegando aqui na mina de calcário. E, cara, não sei se é impressão minha, parece que tudo tá mais alto, velho. Deixa eu ver aqui por quê. É, já vi que o homem esqueceu de abaixar o som aqui. Mas tá bom, o importante é o que importa, mano. Eita, olha os carros passando. O que aconteceu aí, homem, que você falou? O volume tava muito alto, mano. Agora vai ser mesmo, depois eu vejo a mesma edição. Tá muito alto o volume do jogo? É, ué, tava percebendo que o trem tava mais alto aqui, rapaziada, mas não tem problema não, mano. Sorte que eu não tô com aquele maceizão, né? Já pensou? Imagina. Nossa, ó aí, mano. Lembra do caminhão que tá despencando? Olha aí. Rapaz, eu lembro, viu, mano? Eu tava até desconfiando que era a Carol que tava trabalhando aqui, né? É, pelo jeito não conseguiram até hoje tirar o caminhão, galera. Tá ali ainda despencado ali, ó. Esse caminhão aí, não sei não, viu, mano? Do jeito que ele parou ali, na verdade, não sei nem como que ele parou ali. Nem eu sei, mano, mas... Ele não tá carregado não, rapaz. Tá achando que é um Renan da vida que andou com ele bêbado aí. Quase caiu na ribanceira. Tá doido. Deixa eu ver se eu consigo encher minha carretinha aqui. Calcário. Vamos ver quantos litros que vai caber e quando vai gastar também, né, cara? Porque a gente não tem muito dinheiro, não. Eita, meu pai, o que foi isso, velho? Não sei não, mano. Se você com a carretinha só de lado ali. Poxa, o negócio encheu rápido, eu nem vi, velho. Essa carretinha não é muito grande não, homem. É, mas 12 mil litros caiu com tudo, não tem nem animação. Ah, é pro lado aqui. A animação tá muito certa, assim, sabe? Pô, mas o calcário aqui enche rápido, mano. O negócio parece que desce com tudo, você viu? Caramba, mano, deu 16 mil litros, velho. É, mano, agora vamos ver se os bichão aqui vai conseguir puxar. E, cara, nem alagado ali, ó, pra você ver. Louco. É verdade. Vamos ver, galera. Agora é a hora da verdade, hein? Cara, eu fui sair ali. Eu quase montei por cima da pira de madeira ali, você viu? Tô me barbeiro só. É complicado, mano. Deixa eu ver se eu consigo subir esse morrão aqui já. 30 mil litros de calcário no lombo, mano. Simbora. Só vai, filho. Acelera. Para não. Tô acelerando, tô acelerando. Ah, eu acho que o trator vai subir de... É, pera aí. Perdeu velocidade. E aí já me ferrou também. E tá cantando bastante pneu, mano, lá, ó. Cara, eu acho que o que falta nesse extrator é peso, viu, Renan? Porque o bicho tá forte. Ó, o meu tá subindo, tá aumentando aqui, mas era pra me ter subido no gás, né, mano? Ah, sabe que o cachorro rouba o Tino. O Butino vem atrás de nós. Afeminado. O Butino afeminado? É, o Butino afeminado aqui em casa. O Butino afeminado é boa, né, mano? Deixa eu ver se eu já viro aqui. Tratorzão tem de pôr, hein, mano. Rapaz, esse aqui também tá, mano. Até que me surpreendeu bastante, viu, Renan? É, mano, os tratorzinhos tá bom pro trampo, hein? Tá doido. Ô, Renan, e a hashtag lá, mano? Qual que vai ser? Cara, hashtag banheiro. Banheiro? É. Meu Deus do céu, velho. Desse jeito não tem jeito. Então quero ver quem que é os caras raiz que assistiu esse vídeo até aí, hein, rapaziada. Vamos ver, mano. Não para, mano, que eu vou daqui pro lado do chado, velho. Não para? Se esse negócio subir, né? Porque tá descendo, tá acabando a velocidade. E aí vai me ferrar. Ferrou, galera. Vai me ferrar muito. Ah, mano, olha o tamanho do teu trator perto do meu, né, cara? Não tem nem o que fazer. Não vai não, não vai não, porque o meu tá caindo também, homem. É maior, mas tá mais pesado também, né, rapaziada, do Renan. Tá com 16 mil litros aqui, né, mano? É, mano, isso aí tá bruto, viu, velho? Ó, só vai. Pô, tem uns bichos aqui que parece, acho que é salacura, sariema, sei lá como é que chama esse bicho aqui. Eu achei que era ainda tua casa, uns crianças gritando, homem. Sariema?
Sei lá o que, que é isso aí, véi. Deixa eu ver se eu escuto. O barulho do trator é muito alto, mano. Pô, é Siriema Saracura, mano. Foi um barulho, eu não lembro como é que é o nome desse bicho. Deixa eu ver. O barulho do trator é muito alto, galera. Ele é tão... É, esse tratorzão faz um barulho. Rapaz, você viu o nome dessa madeireira aqui, né? Como que é o nome? Ah, é aqui, tenta ler isso aqui. Madeireira, tá, como é que é? Taioense? Meu pai. Tô indo, homem. Tá desembestado. Meio esquisito, aqui, né? Madeireira Taioense. Caramba, eu nunca ouvi falar. Meio diferente, é, né, mano? Sim, sim. Rapaz, eu acho que eu vim pelo caminho errado, Renan. Vira pra esquerda aí. Tem a madeireira Tupi, né? Deixa eu esperar você passar. É, a Tupi é lá do Recanto Mineiro, né, galera? Não, mano, você não virou, homem. Você falou virar pra esquerda, homem. Não, mas a minha esquerda. Direita. Mas a minha esquerda, não a tua. Oh, meu Deus. Aí o homem quebrou, né, galera? A hora que eu tava olhando pra trás, tava pra esquerda. Eu esqueci que a tua é diferente. Não, não, mano. Mas eu vou te contar a sorte que dá pra virar aqui no campo de grama aqui, homem. Eu aí. Eu vou ter ti aí, mano. Daqui a pouco eu chego na fazenda, cara. E, mano, a hora que chegar aqui eu tenho que trocar uma ideia com você, viu, Renan? Trocar uma ideia com você aqui, sobre descarregar esses trem aqui, ó. Nós temos que contratar uns boia fria aí, a doutora Jubiscate, a Jubiscreuda e a família Jubisclaudo lá. Ih, rapaz, eu já vi que vai sair briga, rapaz. Essa família não tá certo, não. Deixa eu ver se nós para meio de lado aqui, galera, em cima do coisa aqui, ó. Pra não ter problema. Vou explicar pra ele o que nós vamos ter que arrumar, ó. Ó, pra poder descarregar esse calcário, Renan, eu acho que a gente vai ter que montar um negócio bem bacana. Eu vou esperar você chegar aqui primeiro pra me explicar certinho. Aí se você meio que concordar, a gente tenta fazer. Na verdade, a gente vai trocar uma ideia. Isso. A gente vai trocar uma ideia e se o pessoal concordar, a gente vai fazer depois, mano, pra gente descarregar. Chega aí. Aí, galera, ó, concluído o serviço, vamos ver que comida tem pra falar pra nós. Fala aí, homem. Aí, homem, eu tô pensando no seguinte, ó, de eu pegar o paisagismo, dar uma planeada e fazer um barranco até aqui, tá ligado? Aqui vai ficar meio alto, só que vai ficar daorinha, ó. E aqui a gente usa pra depositar o calcário, porque vai ficar pertinho desse campo aqui, cara. O que você acha? Ó, pode ser, gostei da ideia, mano. Mais ou menos isso que eu ia tava em mente. Só que eu ia falar pra você, não disso daí, eu ia falar pra você meio que fazer um local do calcário aqui, sem você mexer no morro, mas a tua ideia ficou melhor, mano. É, porque querendo ou não, morrinho assim, e meio que descer o calcário e fazer umas coisas, e assim eu acho que vai ficar bonito, mano, pelo menos eu acho. Também, mano, também. Mas, galera, então é o seguinte, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, rapaz. Os brutão aqui aguentou a pancada, rapaziada. Então deixa aquele likezão pra nós. E hashtag banheiro que assistiu até aqui. Hashtag banheiro é foi nós. Bom, hein? Fique com Deus. Fui! É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui também, mano. Espero muito que vocês tenham curtido. Desculpa qualquer... Ah, mano, desculpa qualquer coisa aí. Enrolei um pouquinho, velho. Se os vídeos meio que demorar pra sair ou faltar algum vídeo, rapaziada. É que tá meio corrido pra mim. Vocês estão ligados, mas depois a gente volta, beleza? Falou, mano. E eu, minha, não é que...